Macumbeirinhos, Motumbaxé, no próximo dia 14 de outubro de 2023, num sábado, agora mês que vem, você tem um encontro marcado comigo, presencial, aqui no meu templo. Nós vamos fazer o seu pacto. A última oportunidade deste ano de 2023 de você fazer um pacto. Será um pacto coletivo, porém, o momento de você fazer o seu pergaminho é individual, sozinho, você, eu e a minha entidade. Para você participar deste pacto, o valor vai ser de R$ 1.500. Você vai ter a oportunidade de fazer um pacto, de ter as suas firmezas guardadas aqui dentro da minha casa e um pergaminho firmado por mim, por você e pelas minhas entidades, por apenas R$ 1.500. Será agora, 14 de outubro de 2023. Num sábado, corre, fala com o Diego, porque é a última oportunidade deste ano de você participar de um ritual coletivo comigo. Axé, te espero aqui.